Olha aqui. Olha-o. Olha-o. Por que tu tens medo? Por que tu tens medo desta coisa fofa? Dita, olha. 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 Olha para ele tão fofo. Olha. Olha para ele tão fofinho. Não me olhes de lado. Não começo a olhar de lado. Olha aqui, tão susquitinho. Olha aqui uma bola gorda. Olha. Tu não gostas mesmo, cão. Tu não gostas mesmo do meu hamster. Comunica. Comunica. Olha, tu também não quer saber de ti. Fofinho. Olha-o. Não gosto mais de ti.